Ó, esse é o primeiro da noite. Um cachaço piau. E grande, hein? Grande, hein? Caiu no lugar, tiro na cabeça. Ó, esse daqui é o primeiro cachaço de hoje, dessa noite. Olha o tamanho da presa. Essa presa aqui, ó, já foi quebrada, ó. Que ela é mais grossa do que meu dedo. Tá vendo? É quebrada. Olha que porco lindo. Um porco de uns 140, 150 quilos. Muito bonito. Vamos virar para ver onde que a bala pegou. O tiro. Aqui onde o tiro pegou. Olha o olho dele aqui. O tiro pegou aqui, ó. Esse buraquinho aqui de nada, ó. As duas presas quebradas. Daí é briga. Briga, cachorro. Porco muito bonito. A orelha dele, ó, com marca de mordida de cachorro, ó. Porco que já escapou de cachorro. Cachaça enorme, hein? Acho que tem mais de 150 quilos. 150. 150, talvez um pouco mais. Muito grande. Bonito porco. E esse já tem dono.